Os caras vieram pela primeira vez no Balanço Geral. Foi nesse palco que eles pisaram há alguns anos. Estão na estrada desde 2015, são amigos. Têm conquistado o Mato Grosso do Sul inteiro. E vão lançar um projeto audiovisual no final deste mês. Cantando música nova. Sejam bem-vindos, Elvis e Adriano, no Balanço Geral. Charme não, só tô gastando beijo e tempo nessa enrolação. Me usa quando quer e quando quero some. Visualiza a mensagem, não responde. Uma hora dessa eu te bloqueio, e quando você cair na real, o dolo é ser feio. Tô de saco cheio. Escanteio, cê não vale o gosto que cê tá fazendo. Eu era o amor da sua vida e você pouco se doendo. Cê não vale o gosto que cê tá fazendo. Eu era o amor da sua vida e você pouco se doendo. Tava se achando demais. Sabe quando cê vai ver minha boca de novo? Nunca mais. Elvis e Adriano ao vivo no Balanço Geral. Os caras, cada vez que voltam aqui, estão mais fortes Rodrigão. E mais jovens. Né? Tudo bem com vocês? Tudo bem, graças melhor a Deus, agora a gente voltar aqui, sempre muito bem recepcionados, e é uma alegria estar com você sempre, né? Eu que fico muito feliz, e muito feliz em saber, que eu lembro que vocês vieram aqui porque iriam gravar, é DVD ou é projeto audiovisual agora, o termo? Não, assim, o pessoal usa um termo, mas esse é um DVD de verdade. É um DVD, vai ter o físico mesmo. Exatamente. Vocês gravaram onde? A gente gravou aqui no Armazém Cultural, aqui em Campo Grande mesmo, lá na Estação Ferroviária, foi lindo. Cara. Vocês vieram aqui pra divulgar, eu lembro. Foi quando a gravação? Foi agora no mês passado, você lembra da 12, é, dia 13 12? De março. 13 de março, né? Rapaz, em um mês e meio já tem música, olha, clipe lançando. É, esse DVD tá repleto de coisas bacanas, convidados maravilhosos, cenário nacional. Tem o DJ Kevin, tem o Jades e Jadson, tem o Chico de Campo Grande, Vitor Gregório e Marco Aurélio. Gente, tá lindo o negócio. E Cê Não Vale o Doce, é isso? É, Cê Não Vale o Doce é a primeira canção que a gente tá lançando aí em primeira mão no seu programa. O que, que é Cê Não Vale o Doce? O que, que é o... De repente a mulher não tá correspondendo ali, ou vice-versa, né? É que a gente... Cê Não Vale o Doce, né? Não é Cê Não Vale, Cê Não Vale o Doce. Ah! Entendi! Ela tá fazendo doce. Ah! Entendi! E ó, pessoal, Elvis e Adriano, vocês são de qual região lá do Vale do Ivinhema? Que eu esqueci. Exatamente, nós somos de Nova Andradina, eu sou de Taquarussu. Taquarussu, né? E Nova Andradina. Exatamente, eu lembro que foi o primeiro palco que vocês pisaram aqui. Abre pra mim o Instagram deles, deixa eu ver aqui, ó, Elvis e Adriano ao vivo no Balanço Geral. Não! Pera lá! Vamos ter que subir. Não!
Pera lá! Pera, abre a foto pra mim aqui, ó. Deixa eu ver. Não, não é, é o Tatá? É o Tatá. É o Tatá? Olha só, Tatá Marques. Vocês foram no programa Tatá? Fomos lá também. Beijo, Tatá, beijo. Tatá Marques aí, ó, tá com mensagens filosóficas, né? Mensagem aí de instruir as pessoas no Instagram dele. Um abraço, pode fechar aí. Eu quero uma foto também. Eu sou ciumento. Com certeza, vamos tirar uma foto. Eu quero uma foto agora mesmo. A gente agora? Postar. Agora cadê mesmo? Cadê a foto? Cadê? Prepara cadê? A tela solar. Não, vou ficar no meio. Atenção. Ao vivo. Aê! Posso, eu sou ciumento, tá? Manda pra gente que a gente vai postar com certeza. Mas, ó, seguinte, vocês sabem que pisciano, eu sou pisciano. Aqui se faz, aqui se paga, né? Ai, lá no Tatá, vai lá, vai cantar, vai divulgar DVD novo. Lá no meu Mato Grosso do Sul, vai lá na beira do rio, vai cantar. Aqui não. Aqui eu quero propor um desafio pra vocês, tá? Vocês sabem que a gente tem um desafio valendo R$600. Vocês são corajosos? Ah, a gente tem muita coragem. Aqui tem coragem. Aqui tem coragem. Tem coragem, aqui né? Tem coragem. Eu lembro de uma história. Assim que vocês vieram pra cá, teve o lance lá do furto, não foi? Foi. O que o diabo tira, Deus dá em dobro, tá? Ó os guris aqui, ó, divulgando DVD, tá? Eu tenho um desafio pra vocês. Por favor, eu tô pronto. Pode trazer a máquina aqui, ó. Traz aqui, Pedro. Uau. É a máquina do choque. Mas não dá choque não, tá? Já brincaram na escola de alta tensão? Rapaz, nunca brincaram? Não, oh, nunca brincaram. Com essa estrutura, eu não. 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 Não, essa... Eles vão ligar aqui a máquina. Deixa eu passar aqui desse lado, ó. Já levava choque mexendo nas tomadas. Né? Eles vão montar aqui a máquina. Certo. Os fãs de Elvis e Adriano, cada um vão ter uma chance de 1 minuto e 30. Pra dar pro público de casa R$600. Nossa! Não dá choque, fiquem tranquilos, tá? Tá bem. Eu vou explicar. Vou desligar aqui a amarela. Vocês vão escolher ou a amarela ou a vermelha. Correto. Vou ligar a máquina. Ó, liguei a máquina. Tá. É a vermelha que tá funcionando, tá? Tá vendo aqui? Certo. Vocês vão ter 1 minuto e 30 pra passar um circuito, ó. Tararã, tararã. Elvis e Adriano lançando DVD aqui, ó. Se encostar... Perdeu volta. O seu então. Volta. Certo. 1 minuto e 30. Volta. Ó, vamos supor que eu cheguei até a metade, ó. Tararã, tararã. Volta. Ah, volta rápido. Se voltar lá no meio e voltar tudo. Tem que voltar tudo. Beleza? Eu desliguei as duas máquinas. O desafio é violento, hein? Quem quer começar a brincadeira? Vai lá, Elvis, você é um cara. Pode mais... Vamos lá. Vai você primeiro. Segunda voz. Você já jogou pra mim, voz. Né? É, começa com você? Pode ser. Que cor que você quer? Vou no amarelo. Vai no amarelo? Eu vou ligar então a máquina amarela. Deixa a maquininha aqui, ó. Segura aqui. Eu vou segurar pra você, tá? Liguei a máquina amarela. Vamos ficar aqui do ladinho aqui dele? Deixa eu ficar. 1 minuto e 30, tá bom? Eu vou ligar a máquina. Posso ligar? Quer fazer um teste? Vamos lá. Ó, vou ligar a máquina. Pera aí. Levantei. Levanta. Encosta. Viu? Volta. Ok? Podemos começar? Bora. 1 minuto e 30. Vamos lá. Eu aqui, ó. Tá nervoso? Rapaz, um aí, pouco. Ó, já aí, ó, já, ó. Você falou tá nervoso. Eu gostei. Solta o microfone, vai lá. Atenção, senhoras e senhores. Elvis e Adriano brincando no Balão Geral. Seiscentão, hein? Seiscentão. Dá pra ir no bar já tomar umas caras abrindo, né? Já é valendo. Atenção, buzina, boa sorte, vai agora. 1h30, agora eu quero ver. Elvis Adriano lançando. Ó, vai conseguir. R$600, hein? Se passar, será que dá nervoso? Será? Fez a primeira curva, já tá de olho já, né? Tô de olho. Tá achando que é só cantar, né? Não. Ó, tá indo bem. Um minuto. Essa coordenação dele tá boa aí. O Elvis, ele é de Taquarussu? Nova Andradina. Nova Andradina, você que é de Taquarussu. Isso. Olha, pá, tá indo bem, hein? Tá de boa. Ele vai ganhar. Atenção, hein? Ó lá. É agora, é a curva. Essa é a curva do Senna. Ai, meu Deus. 40 segundos. Vai passar. E eu vou dar 600 no meu bolso, hein? Me lasquei. Seiscentão. Agora, 30 segundos. Ele é equilibrado. Olha lá. Não vai encostar. Não encosta. É a última curva. Ai, volta. Rápido. Dá tempo ainda. Ai, meu Deus do céu. Quem tem coragem, brinca comigo. Elvis Adriano do Balão Geral. Vai dar tempo. Ele foi bem. Não, tá sensacional. Você só tá de olho, né? Eu tô só de olho porque... Ai, de novo! Eu vou ficar... Ai!
Já foi, já, cara. Já foi. O que, que é mais nervoso? O apresentador falar ou ele controlar a mão pra passar a curva? São as curvas. As curvas? Tortar a mão assim, nossa. Dá uma dica, vai com as duas mãos. Parece ser fácil, mas não é não, viu, gente? Não é. O negócio você aí. Você vai ter uma vantagem. Qual que é? Porque eu sou baixinho, né? Porque você é baixinho. Eu vou ficar da altura das curvas. Você aqui, quer né? Ficar no amarelo ou no vermelho? Eu vou ficar. Vou no amarelo. No amarelo? Então vai lá, dá o microfone, boa sorte. Tá achando que é só cantar, não, né? Não, cara, é. Podemos começar? Podemos. 1h30. Vou disparar a máquina. Vambora. Quer... Não, tira. Isso. Quer fazer um teste? Vamos fazer um teste. Encosta. Volta. Tá funcionando direitinho. Podemos começar, senhoras e senhores. Elvis e Adriano no Balanço Geral. Valendo! Vai. 1h30. Volta, nossa, volta. Garotão. Olha lá. Pode ficar com as duas mãos, né? Vai dar na mesma. Qual que é o momento mais difícil? A curva do Senna ali, a ó? A curva, isso. É a curva do Senna. Elvis e Adriano, vai. Volta rápido que dá tempo. Volta que dá tempo. Quer brincar comigo? Você tem coragem? Nossa. Tem coragem? Agora eu quero ver. Ah! O Elvis capricha, hein? Vai, Adriano. Não dá choque, né? Mas o negócio é difícil, bicho. Tem que ter controle. Eu, se desse choque, eu ganhava. Primeira curva. Olha lá, primeira curva. Vai, garotão. Valendo R$600 para os fãs de Elvis Adriano. Agora eu quero ver. Vai. Ai! Bora, dá tempo. 30 segundos. Anima ele, Elvis. Anima ele. Olha lá. Volta. Ai, meu pai. Rodrigão, você vai levar a vantagem nessa, cara. Confessar, eu achei que era mais fácil. Você achou que era mais fácil? Achei. É difícil. É difícil? É difícil. É pra quem tem coragem. É muito difícil. É pra quem tem coragem. Ah, pô, o negócio é difícil demais, velho. 3, 2, 1. Melhor cantar mesmo. Hã? É. Poxa, cara. Céu. É difícil? Demais. A gente acha que é fácil, mas não é não, viu, gente? É mais fácil cantar? É mais fácil cantar, viu? Então bora cantar? Bora, tô pronto. Agora vai. É o Elvis Adriano, no Balão Geral, fora quadrada, vai! Com certeza, galera. Se liga! Nem se eu fosse homem de aço com coração de pedra, eu não ia resistir ao olhar e o sorriso dela. Mesmo se eu fosse um maluco, doido rasgando dinheiro, eu não ia resistir às curvas do seu corpo inteiro. Não tenho medo de nada, nem sou de fugir de briga, mas pra passar, eu sei, foi inusitado, eu sei. Um paulista se apaixona por um assumato grossense. Foi descompassado, eu sei, um amor gigante. Hoje eu tô morando com a morena em Campo Grande. Chora, Sanfo, chora, por assumato grossense. Não tenho medo de nada, nem sou de fugir de briga, mas pra ganhar a morena, deu até frio na barriga. Foi descompassado, eu sei, foi inusitado, eu sei, um paulista se apaixona por uma sul-mato-grossense. Foi descompassado, eu sei, um amor gigante. Hoje eu tô morando com a morena em Campo Grande. Foi descompassado, eu sei, foi inusitado, eu sei. O paulista se apaixona por uma suma do grossense. Foi descompassado, eu sei, um amor gigante. Hoje eu tô morando com a morena em Campo Grande.
Chaves Adriano, mais uma no Balão Geral. Desce uma garrafa, por favor. Que hoje a raiva tá maior que o amor. Porque tudo que tem naquela casa é no meu nome. E até hoje eu tô pagando as parcelas. E a minha ex que eu amava ficou lá aproveitando. E outro cara faz amor com ela. Saber que os dois estão lá e que eu tô sobrando. Tá me deixando puto, bêbado e falido. Eu fiquei com os boletos e os dois se amando. Isso eu não desejo nem pra inimigo. Saber que os dois estão lá e que eu tô soprando. Tá me deixando puto, bêbado e falido. Eu fiquei com os boletos e os dois se amando. Isso eu não desejo nem pra inimigo. Tá. Porque tudo que tem naquela casa é no meu nome. E até hoje eu tô pagando as parcelas. E a minha ex que eu amava ficou lá aproveitando. E outro cara faz amor com ela. Saber que os dois estão lá e que eu tô soprando. Tá me deixando puto, bêbado e falido. Eu fiquei com os boletos e os dois se amando. Isso eu não desejo nem pra inimigo. Saber que os dois estão lá e que eu tô soprando. Tá me deixando puto, bêbado e falido. Eu fiquei com os boletos e os dois se amando. Isso eu não desejo nem pra inimigo. Tá doído. Tá doído. Tá doído. Tá doído. Tá doído. Tá doído. Elvis e Adriano no Balanço Geral. Boleto. Meninos, a primeira pessoa está me perguntando como que eu faço para ver a música inédita, se já está em alguma plataforma, como que eu faço? Então, essa canção, é por isso que eu falei em primeira mão aqui, Rodrigão, porque não foi lançada ainda. Então, você está conferindo aqui diretamente no Balanço, viu, gente? A gente adiantou o trabalho para poder mostrar. Exatamente. Mas aí chega quando nas plataformas? Então, é basicamente antes do dia 10 do mês que vem. Uh-huh. Começo do mês. Começo do mês já vai estar lá, gente. Acompanha o Elvis Adriano, aproveita e já segue a gente, porque vai estar lá. O dia certinho, tá bom? A data que vai ser lançado. Arroba Elvis e Adriano. Isso, vai ter show hoje? Hoje não, hoje a gente tá de day off aí, fazendo os compromissos extras, mas a partir de amanhã, já até domingão, a gente tem shows aí, agenda lotada, graças a Deus. Então, viu? Olha, pessoal, e pra quem quiser contratar Elvis e Adriano, 99908-8047. 99908-8047. Meninos, cada vez mais bonitos, mais fortes. São tá? Seus olhos. Obrigado, e olha, querido, sucesso. Gratidão enorme. Amém. A você e toda a sua equipe, tá? Obrigado, gente. Deus abençoe vocês, tá? E ó, aos fãs de Elvis Adriano, depois vocês peguem eles na saída, tá? Que eles perderam R$600, tá bom? É muito difícil, gente. É difícil. Ó, não é balela, é difícil mesmo, tá? Quase que eu consigo. Ô, meu, mas foi bem. Meninos, beijos. Beijo. Beijo, abraço, viu? Fiquem com Deus. Abraço. Tchau, gente. Elvis e Adriano no palco do Balão Geral. E eu vou pro último intervalo comercial. Próximo bloco tem Pedrita Hans na Hora do Venenoso. Não sai daí, eu volto já.